Meu senhor, dono da casa, cantando, eu peço licença. Oh!
Em 25 de março foi que a Virgem concebeu, 25 de dezembro o menino Jesus nasceu. No espaço de 9 meses, assim que o tempo chegou, nasceu o Filho de Deus como anjo do Senhor. Assim que o galo cantou, Jesus Cristo nasceu. O povo se admirava da nova que o galo deu. O galo tornou a cantar e o boi berrou também. As ovelhas resmungou. Cristo nasceu em Belém. Não nasceu em cama de ouro como ele merecia, nasceu numa manjedoura onde o gado dormia. A geada era tanto que até o gado tremia, o menino poderoso com a mesma neve cobria. Foi para ser abençoado, logo veio a bafejar e a mula como malvada, patada pegava d'água. Sai daí, mula malvada, que eu te mando para mal lugar, tu vai de ser uma ave seca, que fruto nunca te dá. A ave que nunca deu fruto, neste dia floresceu, por obra do Espírito Santo que Maria concebeu. Os três reis quando saíram, foi da parte do Oriente, por saber que era nascido o divino e potente. Deus mandou uma estrela, junto os três reis parou. Grande Deus onipotente que a estrela nos guiou. Os três reis, quando chegaram no presépio de Belém, adoraram o menino Deus e a Virgem também. Os três reis se ajoelharam e abriram o seu tesouro. Ofertaram Deus menino com mirra e incenso ouro. A cabana era pequena e não cabia todos os três. Adoraram o menino Deus, cada um por suas vezes. Adorou Jesus para cumprir o seu destino. Receberam as três coroas como oferta do menino. Boa noite, pessoal. Boa noite.